Fernando Vlogs na área, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E o vídeo de hoje é melhores respostas de restaurantes para os seus clientes. Então, por favor, já se inscreva no canal, já garanta aquele like, ative o sininho para as notificações e siga nas minhas redes sociais e acesse este card para acessar o meu canal secundário, certo? Então, partiu para o vídeo. Partiu para a primeira resposta. Cintia deu 3 estrelas. 1 hora e 15 minutos de atraso, mesmo com os blocos de carnaval, não justifica. Resposta do restaurante: pedimos desculpa pelo incidente. Mesmo você sendo mal educado ao xingar nossos funcionários, não temos o controle sobre o que acontece no trajeto das nossas entregas. Em um futuro pedido, por favor, contratar um serviço de delivery via helicóptero. Só assim garantiremos sua satisfação. Até breve. Tá, mas você vai pedir helicóptero. Como que o helicóptero vai pousar perto da sua casa? Por favor, né? Por favor. Vamos lá? Segunda resposta, Leonardo. Lanche ruim e sem graça. Não tem qualidade, mas a entrega foi muitíssima rápida. Resposta do restaurante. Que é o lanche com graça, pede um X palhaco. Ah! Palhaço! Até o restaurante escreveu errado, né? Como você vê, né? Foi zoar o Leonardo, escreveu errado ainda, X palhaco. Catarina, deu nota 4. Nota até boa. Infelizmente chegou fria. Só escreveu isso. Resposta do restaurante. É que o lanche que você pediu é um sanduba frio. É frio. Agradecemos sua avaliação. Se você pede um negócio frio, vai vir frio. Não é uma coisa, você pedir um sorvete, querer vir uma abóbora. Entende? Tem, né? Uma relação. Por favor, né? Partiu, foco. Leonardo de novo, deu nota 1. Eu não recebi meu pedido. Só escreveu isso. O motoboy foi aí. O porteiro falou que você chegou bêbado e dormiu. Tá, o motoboy chegou na portaria, o porteiro falou que você chegou bêbado e dormiu, Leonardo. Mas como o porteiro soube que você dormiu, Leonardo? Look at that booty, show me the booty, give me the booty, I want the booty, back up the booty, I need the booty, I like the booty, oh what a booty, shake it. Como que você soube? Como que ele soube que você dormiu? Como que ele sabe que você caiu na pestana? Leonardo. Nota 2. Falta de respeito em casa com a família. Esperamos mais de 2 horas e nada da pizza chegar. Resposta do restaurante. Desculpa, mas quando o motoboy chegou no bairro do Uruguai, foi informado por traficantes da área que era pra ele voltar se ele tivesse amor pela sua vida. Tentamos entrar em contato com seu nome. E estava na caixa o tempo todo. Obrigada. Bairro do Uruguai. Leandra, nota 1. Churro me causou diarreia algumas horas após comer. Liguei para tentar devolver e fui atendida grosseiramente por um cavalo. Por um cavalo? Cavalo? Paguei R$35 e vou jogar no lixo. Encharcado de óleo, horrível. Resposta do restaurante. Agradecemos a sua avaliação. É muito fácil a senhora falar que passou mal, pois pede churros 2 horas da manhã e ainda me xingando de filho disso e me mandando tomar no, né? E ainda desliga o telefone na minha cara e quer que eu resolva o seu problema? É, Leandro. Quem pede churros 2 horas da manhã?
Qual é a sua vontade insaciável de churros? Nossa, pedir churros 2 horas da manhã. Que fome que é essa? Ou que desejo que é esse? Ludmilla deu um e-mail. Horrível. A pizza que eu comi demorou quase 2 horas. Pá. Então pá. Pá. Entregar. Resposta do Herodes. Nem Jesus Cristo conseguiu agradar todos. Então, galera, o vídeo foi esse. Se inscreve no canal, deixa o like. Valeu, nós. E é isso mesmo. Fui! Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal, por favor. Compartilhe esse vídeo com todo mundo. Posso fortalecer o meu trabalho, por favor. Certo? Valeu, nós. E fui!